E saltamos da música para o surf. Durante este fim de semana decorre no Estoril o EDP Surf Pro, o maior evento de surf feminino europeu. Vamos saber mais com a Rita Rocha e a Joana Rocha. Olá, bem-vindas. Olá. Sejam bem-vindas. Olá. Grande salva de palmas, hein? Já tem uma bela recepção. Muito bem. Então, de 21 a 23 de setembro vamos ter este próximo fim de semana já. Exatamente. Em Carcavelos este grande evento. Querem-me contar um bocadinho do que é que vai acontecer por lá? Sim, claro. Olha, claro. Vamos lá ver quem começa. Exatamente. Não, nós trouxemos a Portugal as melhores 70 surfistas do mundo. Uhum. Okay. Temos um espetáculo de dia e temos outro também espetáculo de noite. Quisemos ocupar todo o nosso público de dia e de noite. Uhum. Temos Orelha Negra no sábado às 21 horas, entrada livre. Queremos convidar todo o público para ir à praia ver não só o surf com os melhores do mundo, mas também as Orelha Negra. À noite, sábado à noite. Uhum. E, além destes dois espetáculos, temos também aulas de surf, uhum, para todas as raparigas. Para os rapazes não, fica mais fácil. Os rapazes ficam todos no perdão a ver. Exatamente. Podem vir, são bem-vindos, são bem-vindos. E o troféu amador. Portanto, nós aliámos a competição profissional à competição amadora, uhum, e também algumas atividades para o público na praia. Então vamos lá por partes, vamos lá por partes. Começando pelas surfistas, 70 melhores do mundo, isto vai ser uma etapa do Campeonato do Mundo que vai passar por Exatamente. Cá, Exatamente, é uma etapa do Circuito Mundial Feminino e é uma das provas mais carismáticas na Europa, já acontece desde 2003. E agora está em Cascais, já há 5 anos, e é uma prova que elas todas adoram vir porque é organizada por mulheres, para mulheres, que é completamente diferente. Muito bom. Que nomes é que podem adiantar alguns nomes que vão estar cá, para quem está curioso e sabe, conhece algumas das surfistas mundiais? Sim, obviamente, para quem conhece as surfistas, nós temos a Alana Blanchard, Sasha Eriksson, Jacqueline Silva... Que já ganhou cá uma das provas do Mundial, cá em Portugal, há 4 anos, não foi? Ah, sim, exatamente. Temos portuguesas também. Sofia Milanovic, que já foi campeã mundial. Portanto, o espetáculo é muito dentro e fora d'água, garanto. E elas são giras. E são giras. Isso também é importante. É uma coisa que é importante revelar. Não. Os homens, mas as portuguesas também não ficam atrás. Não. Nós temos, este ano, há 6 surfistas portuguesas, o maior número de inscritas desde que começou este campeonato. É uma boa iniciativa por parte das surfistas mais novas, porque vão começar agora a competir com os campeões do mundo e todas elas internacionais. E é Camila Campo, Cachiar, Francisca Santos, Francisco. Maria Abcacis, Karina Duarte e eu, Joana Rocha. Muito bem. Olha, então para além disso, vão haver mais atividades para não profissionais, é isso? Temos um campeonato, um troféu. Amador. Um troféu amador. E como é que funciona? O pessoal pode se inscrever ainda? Ainda estou Todas aberto. As miúdas podem se inscrever. Okay. Está aberto inscrições até ao próprio dia, sábado de manhã, dia 22. São bem-vindas à praia. Apareçam, porque vai ser uma oportunidade incrível de poderem estar. Estão aí. Eu à procura da câmera. É aquela ali. Apareçam, porque vai ser uma oportunidade incrível de vocês se iniciarem na competição e não só vão poder estar ao lado a ver o Campeonato Mundial das Surfistas Internacionais e é um ambiente do caraças. Vão ser os 3 dias? Vão ser os 3 dias, tanto o campeonato como esse troféu? Não, o Campeonato do Mundo começa sexta-feira, nós temos uma janela de 3 dias. O campeonato só vai acontecer nos 2 melhores dias, portanto pode ser que sexta e sábado, sábado ou domingo. Ah, ok, vai depender das ondas. Vai depender das ondas, nós temos 15 horas de competição, é muita hora. Mas o troféu só acontece sábado e domingo. Exatamente. Okay. E as aulas de surf para toda a gente. Aulas também. De surf vão ser abertas? Exatamente. Abertas, quer dizer, mulheres. Vão ser só para raparigas. Claro, os namorados podem trazer as raparigas à praia. Mas também é preciso fazer uma pré-inscrição ou podem aparecer por lá e vão haver instrutores? Podem aparecer por lá, nós temos instrutor, temos pranchas de surf, fatos de surf. Okay. Só basta aparecerem para se divertirem connosco. E mesmo quem não sabe, apareça, porque em uma hora pões-te em pé e podes apanhar uma grande onda. Isto é completamente mais ou menos verdade. Que eu já demorei um bocadinho mais de uma hora. Não tinhas um bom professor, não tinhas um bom professor connosco. Era diferente. Então, é isso. Então, só pode ser. Técnicas combinado. Infalíveis. Não posso ir lá tipo, assim numa ondinha à parte. Com uma cabeleira. Uma cabeleira. Muito bem. Então, e agora, pronto, esse auge que já tinhas falado também. Depois à noite continuamos com atividades. Concerto Orelha Negra. Orelha Vai Negra. Ser no sábado? Sábado, às 21h. Entrada livre. Okay. Apareçam, ninguém paga nada. Mesmo no Areal.
Não. Não. Na praia, mas não podes contar. Apareçam, não podemos contar. Okay, apareçam. Isto por uma razão. O mar está ótimo para o campeonato e às vezes quando o mar está ótimo, enche a praia toda. Okay. Portanto, há aqui um... Ah, então vamos ter ondas, garantidamente. Vamos ter ondas. Boas. Hoje já estão altas ondas. Vamos ter ondas, já todas as surfistas. Estava fixe. Já vi muita gente no mar hoje. Sol, mar, ondas, isto, vai estar perfeito. O surf tem ganhado uma dimensão nos últimos anos. É verdade. Eu moro na linha e tenho visto a cada verão que passo lá, diariamente, o número de pessoas aumentar. É que já quase não se vê as ondas, eles já disputam ondas. É verdade, já ninguém trabalha, já toda a gente faz. Exatamente. Muito bem, pessoal, então não podem perder. Nós estamos aqui a oferecer também uma prancha, aquela prancha, estamos a oferecer, temos um passatempo aqui a decorrer até sexta-feira. Amanhã há mais uma oportunidade de participarem no passatempo para ganharem esta prancha. Fiquem atentos. Meninas, muito obrigado. Joana, desejo-te boa sorte então para o campeonato. Para a competição, muito obrigado por terem vindo. Vamos passar uma pequena promo para quem ficou curioso e quer saber um pouco mais. EDP Surf Pro Estoril 2012. As deusas do surf estão de regresso a Cascais. Alana Blanchard, Joana Rocha, Jacqueline Silva e Courtney Conlogue. As melhores surfistas mundiais vão estar em Carcavelos entre 21 e 23 de setembro. E como a festa não é só surf, no dia 22 vão poder dançar ao som dos Orelha Negra. Não percam, a entrada é livre.